Fala, gente, aqui é o Samuel. Olha o que eu tô fazendo, gente. Olha o tanto que eu já espero. O que você tá fazendo, mãe? Eu não achei mesmo. O que você tá fazendo, mãe? Saudade você, pai, também te ama ela. Então, Bé, te amo, vó. Beijo. Tchau. Você pegou a senha da Daiane, fala que sim. Manda beijo pra Bisa também. Eu peguei a senha. E Bisa, vou aqui. Que eu tô com saudade dela. Quem te deu o chiclete? Nath. Fala que ela é sua bisavó preferida. Fala pra ela que é a minha avó preferida. Cara, eu tô fazendo graduação à distância, mas tá difícil de pagar. Olha.
você devia conversar lá na minha universidade. Esse é só que aconteceu. Tchau, gente. Falou.